aí, galerinha do YouTube. Pessoal que acompanha nossos vídeos, pessoal, vou falar um negócio pra você. Essas ferramentas, a bateria, estão sendo o maior sucesso, tá? E hoje eu tô aqui pra falar pra vocês do aspirador de pó do modelo TC-VC1820LIS. O que é que ele tem de bom? Pô, o que é que ele tem de bom? É a bateria. Você abriu aqui, pega uma bateria dessa, uma bateria qualquer dessa da Enro aqui. Ó, como é que é fácil. Vem aqui dentro, coloca aqui. Aí, que beleza. E o bichão tá funcionando. Show de bola, né não? Bom, pessoal, é uma ferramenta bacana porque você acaba otimizando seu trabalho. Você pode usar ela ali. Como ela é uma ferramenta bateria, então praticamente você anda com ela na obra, tá, pessoal? É um aspirador bom, tá? Eu gosto dele. É um aspirador forte. Ele tanto aspira quanto ele sopra, tá? Ele tanto aspira, aqui ele aspira, aqui ele sopra, tá bom? Então, se você quiser um aspirador, ele é um aspirador, ó. Se você quiser que ele seja um soprador, ele também sopra. Aí, ó. Ó. Vou soprar no microfone. É bacana, pessoal? É bacana demais, bacana demais. Por que que ele é bacana demais? Porque é uma ferramenta bateria, é uma inovação, é tecnologia, é praticidade, tudo isso por causa dessas coisas, essa ferramenta tem uma indicação. E outra coisa, você usa ela, Wesley? Eu só indico aquilo que eu uso, o que eu não uso eu não indico. Muito top, muito boa e por essas e outras, esse aspirador tem a minha indicação. Esse é o 13º vídeo da série 50 vídeos da Enro. Esse aqui pode ser seu. Qual é o segredo? Assiste o primeiro vídeo da série para você poder entender, senão você vai ficar de fora do sorteio. Valeu, galera. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Como eu sempre digo, vamos que vamos, porque tem muito, mas tem muito trabalho para a gente fazer. Martelete, aspirador de pó, podador de grama, mais um martelete, regadores. Tem aqui, lixadeira, aspirador, podador de cerca viva, né? É esse aqui, ó. Lanterna, chave de impacto, martelete, mais aspirador de pó, esmerilhadeira, carrinho de cortar grama, tem parafusadeira, motosserra, lixadeira para polimento, serra circular, bateria, soprador, a famosa varrito, vocês já viram ela no canal, tico-tico e mais esmerilhadeira. E eu já ia esquecendo dessa bichinha aqui, e a outra é lixadeira.